muito maravilhoso, Carlos Alberto. Ele vai falar da camisa, verdade, porque ele está em ascensão. Eu já elogiei. É uma camisa muito bonita. Bonita. Você gostou? Da Umbro, já agradeci. Material de ótima qualidade. Viu? Falamos aos torcedores aí, pô, pode comprar que o material é maravilhoso. Vai ter muito gol com essa camisa. Com certeza. O camisa às vezes, dois, às vezes. O camisa 2 vai cruzar, gol, Carlos Alberto Corre, né? Às vezes, gente. Mas esses aqui são os protagonistas, né? Obrigado. Abraço.